E aí, meus amores do YouTube, tudo bem com vocês? Porque comigo está tudo bem. Meus amores, como vocês viram aqui embaixo no título do vídeo, eu vou ensinar a fazer uma slime ou uma massinha ou uma moeba, como vocês preferirem falar. Mas lembrando que isso é um teste, eu não sei se funciona mesmo, tá? Meus amores, é molhado. Então vamos lá. Eu vou usar uma xícara, um negócio para mexer, claro. Vou usar um negócio para dar cor, farinha de trigo e água. Eu vou lá buscar. Meus amores, me desculpe, eu falei errado. Os ingredientes são farinha de trigo e creme de corpo. Pode ser creme de cabelo, mas de preferência, que nem eu vi no vídeo, é creme de corpo, então vou usar creme de corpo. Vocês vão precisar de farinha e creme de corpo. Vamos lá pegar. Vem comigo. Meus amores, como é teste, eu vou usar só um pouco de farinha e vou lá pegar o creme. Ó, eu vou colocar um pouco de creme corporal, claro, né, pra dar uma corzinha boa. E vou colocar um pouco de amarelo, como eu disse que eu ia colocar uma corzinha. Colocamos, né? E eu vou mexer. Mas o Kiko é mais que o senhor. Mais o quê? É claro que eu sou muitíssimo mais que o senhor. Mamãe, não é verdade que eu sou muitíssimo mais que o seu Madruga? Mas é claro, Jesus. Você é infinitamente mais. Será que é? Acontece que estávamos dizendo quem era mais idiota. Olha, sabe que... Não sei se exatamente dá certo, lembrando que isso é um teste. Adicionar mais um pouquinho. E você? O quê? Adicionar mais um pouco. Né, gente? Quando der o ponto, eu volto com vocês. Gente, ó, agora eu acendi a luz aqui e ela tava pegando uma consistência de segurar. Então eu peguei ela na mão. Ficou um amarelinho bem clarinho. Olha. Vou misturar bem aqui e já volto. Gente, eu adicionei um pouco de farinha de trigo, porque ela tava grudando um pouco e lavei a mão, tá? Gente, olha, ela não ficou mais slime, não sei porque eu fiz pequena. Ela, tipo, tá muito boa, ó, mas ela ficou bem boa, sabe? Aqui é o trigo que eu tive que usar. E ela, tipo, ficou super cheirosa, porque esse creme é super cheiroso, super cheirosa mesmo ela ficou. E, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e se inscreva aqui no canal, né? E um beijão, até o próximo vídeo, tchau!